É isso mesmo. A geografia é exatamente igual à do meu sonho. Tinha um pássaro. Ou eu era o pássaro. Às vezes é difícil lembrar. Eu vou investigar a rota superior. Você cuida da de baixo? Cuidado com os possuídos lá. Savatum pode estar escondido, mas os lacaios dela continuam ativos. Você lembra mais alguma coisa do sonho? Alguém estava me chamando, mas eu não conseguia entender. Soava como se estivessem debaixo d'água ou no fim de um túnel muito longo. Nada depois disso. Você ouviu isso? Afirmativo. Você já notou como o som se dispersa em análises cerebrais? O quê? Não, eu. Mas isso. Ele ressoou na mesma frequência que o viajante. Feito de luz. Foi real. O sonho. O pássaro. Daqui eu consigo te dar cobertura. Eu cubro a retaguarda para você avançar. Tenha cuidado. Fantasma, você pode pôr o centelha na transmissão? Tenho que ver o que tem lá. Claro. Vocês estão conectados. Não entendo como nada disso é possível. Guardiões não têm visões de suas vidas passadas. Mas há registros históricos da Idade da Treva que detalham visões de sobreviventes do colapso. Qual era a natureza dessas visões? Ela variava, mas a crença mais comum era de que elas vinham do viajante adormecido. Como se os sobreviventes tivessem acesso aos sonhos dele. Se ele sonhar. Está aí. Uma parte do viajante. Não pode ser coincidência os possuídos serem tão ativos aqui. Savatum? Ela sabe disso. Tem que saber. Possuído. Aqui também. Vamos cobrir a entrada. Thank you.
Falcão? Ou ao menos parte dela? Pensei que tinha se perdido quando a Legião Vermelha destruiu a torre. Não, é uma efígie de Luar do Falcão, feita do mesmo material que o revestimento externo do viajante. Isso me lembra o presente que a pirâmide nos deixou em Aiô. Aquele que Eris transformou em arma, mas é inegavelmente da luz. Meu sonho. O pássaro. A voz me chamando enquanto a treva se aproximava. Não é coincidência. É uma mensagem. Você está dizendo que o viajante falou com você? Essa pode ser a única forma de uma entidade paracausal como o viajante se comunicar conosco. Porque eu... Eu sempre acreditei no meu propósito como fantasma. Nós somos parte de um desígnio maior. Agora o viajante despertou e está uno novamente. O plano está em andamento. Eu não sei se quero ser o joguete cósmico de alguém.